Oi meninas, estou aqui na função preparar o almoço e da última vez que eu comi essa receitinha e mostrei lá no Stories, as meninas me pediram a receita. Então, vou gravar e ensinar para vocês uma receita super prática aí para o almoço, para aquele dia que você não tem muito tempo na cozinha, mas não abre mão de comer uma coisa bem gostosa: um quibe de forno recheado. Vamos lá? Já vou logo dando uma dica. Na última vez que eu comi lá na casa da minha sogra, ela fez essa receita em porções individuais, em panelinhas assim, em bowls, sabe? Ramequins. Ela serviu em ramequins e ficou uma delícia, super charmoso. Então, se você quiser servir também em um jantar, fica a dica. Eu vou colocar também todos os ingredientes, as quantidades e a receita completa aqui na caixa de descrição. A primeira coisa que a gente vai fazer é hidratar o quibe. Então eu fervi a água aqui, vou jogar. Vou deixar ele hidratando aqui por 10 minutinhos. Nossa receita é tão prática que enquanto o quibe hidrata ali, eu já vou pré-aquecer o forno. Já já ela já vem pra cá, nem panela eu vou sujar. Depois de 10 minutinhos, com a ajuda de uma peneira, eu vou escorrer toda a água. Vou acrescentar no trigo a carne moída, ela crua mesmo, e mexer bem. Depois é só temperar. Eu vou usar para temperar minha massa sal e pimenta do reino e temperinho verde. Minha sogra já fez com hortelã, salsinha. Eu vou colocar coentro e cebolinha, que é o que eu tenho aqui em casa. Não posso esquecer também alho e cebola também vão aqui na massa. Agora eu vou dividir minha massa em duas partes. Vou colocar a primeira camada, depois eu recheio. Eu coloquei presunto, mussarela e tomate. Temperar um pouco meu tomate e colocar um pouquinho de orégano. O recheio fica a seu critério. Se você quiser colocar azeitonas, palmito, o que você quiser incrementar aí, fique à vontade. E agora eu cubro com a última camada aqui da massa. Agora partiu o forno. Quem quiser deixar a receitinha ainda mais saudável, pode substituir o trigo por quinoa. E no recheio você coloca ricota, queijo cottage, peito de peru, fica a seu critério. Prontinho, você vir com uma saladinha e azeite, é claro. O azeite dá todo um saborzinho especial aqui no quibe.